Fala, meus cachorreiros, sejam muito bem-vindos a mais um Papo de Impacto. Hoje eu tô com a minha, já virou minha amiga já, a Flávia Marques, a dona, ela é mais conhecida como a dona do Joca, né? A Flávia tem uma Isso história mesmo. bem legal, mas vamos lá, eu vou fazer o seguinte, Flávia, você já deve ter visto vários outros, né? A gente tá na nona ou na décima edição, eu sempre me perco nesses números, é muita coisa, é número do passeio guiado, do Papo de Impacto, do Notícia do Cão, e aí eu sempre me perco. Mas não tem crise, não. Me diz aí, Flávia, quem é você? Da onde você é? Quem é você? Me conta quem é você. Quer dizer, eu sei quem é você, mas a galera quer saber quem é você. Então, Rafa, eu sou a Flávia Marques, né? E eu moro na região serrana aqui do Rio de Janeiro, Petrópolis. Eu moro aqui. Eu nem sei se tu sabe que eu moro em Petrópolis. Às vezes me dá a impressão que você é de São Paulo. Mas tudo bem, eu sou aqui de Petrópolis, né? Eu sou auxiliar de escritório, amo cães, tá? Desde a minha infância aí. Eu sou daquela época da Leste. Então, quando a gente entrava de férias, era uma semana de sessão da tarde, só a Alessi. E aí eu chorava vendo aqueles filmes, né? Algo assim super legal. E meu sonho era a Alessi, ter um cão daquele. Na minha casa sempre teve cães. É uma casa que teve dois, três de uma vez só, mas a gente sempre teve um cãozinho para trazer uma alegria para a gente. Boa. Show de bola. E, pô, eu não sabia real, eu achava que você era de Minas, né? Não sabia que você era da parte serrana do Rio. Bem legal, mais uma carioca aí pro time. O pessoal já se conecta. E aí, Flávia, pô, show de bola. Me diz, eu quero saber de você assim, cara, da onde que eu apareci na sua vida? Como que você me conheceu? Sei lá, o que que aconteceu que você tá aqui hoje? Aí a gente vai te contar uma história, né? Em maio do ano passado, eu perdi o meu cão, o Mac. Né? Esse cão que ficou comigo 9 anos e ele teve assim, um significado muito grande para mim, eu pegada com ele. E numa determinada época eu fui diagnosticada com depressão e síndrome do pânico. E daí eu percebi que o fato de eu cuidar dele, de eu ter uma convivência com ele, isso me ajudou muito, tá? E quando eu perdi ele, eu comecei a refletir e tudo que ele tinha passado para mim. Ele faleceu devido a um câncer, infelizmente teve que passar por uma eutanásia, né? Eu assisti, eu fiquei do ladinho dele, enfim, não deixei ele sozinho, né? E aí eu comecei a pensar em tudo aquilo que ele significou para mim, e eu falei, poxa, eu queria muito ter um cão e poder compartilhar com outras pessoas o que o cão significa para a gente, principalmente quando a gente está com problemas emocionais. Então, a qualidade de vida que ele me deu, o bem-estar que ele me deu, o meu desejo era poder compartilhar isso com outras pessoas. E daí eu comecei a ver, na internet vídeos sobre o assunto e percebi que eu estava realmente sem rumo, eu não sabia por onde começar. Falei, bem, então eu vou começar com adestramento. Vou procurar adestramento. E daí eu via um falava uma coisa, outro, né? Aí aquela propaganda, xixi, cocô no lugar correto, né? Aí eu abria, assistia. Tá, via outra, assistia. Aí eu te encontrei no Instagram. Semana do Comportamento Canino. Vamos ver. É mais um para mim ouvir, né? Bicho, que eu tava com a cabeça. E aí eu gostei. Gostei da sua introdução, me cativou. Eu assisti aquelas 3 aulas na semana e não fiquei em nenhuma dúvida para cursar o Manual do Cão Ideal. Simplesmente não tive dúvidas, né? E aí eu ingressei na turma 9, que foi a turma 9 foi de agosto do ano passado, agosto de 2018, né? E aí eu ingressei, então a devo o NCI, né? E, cara, olha que louco, né? Isso, pô, legal. Eu consigo saber que a internet é o poder da parada, principalmente pro trabalho que eu faço. E,
E, pô, você tinha perdido um cão, né? Aconteceu o que aconteceu. E aí você tava, pô, meio sem rumo, pô, o que eu faço, o que eu não faço. Caiu na parte de adestramento, vou procurar adestramento. Aí caiu no Rafa. E tudo isso você ainda estava sem cachorro. Eu era aluna sem cachorro. Exatamente, me lembro muito bem disso. Aluna sem cachorro. E o quanto isso foi, e o quanto isso foi bom para você? Olha, o módulo 0 e o módulo 1 simplesmente me encantou, porque ele me preparou, entende? Eu me preparei para poder receber um cão, porque as aulas ali, elas foram me mostrando a questão do que comprar, o que comprar, o que era necessário, o que era supérfluo, né? Aí eu vou ter que entrar até nas aulas, né? Qual o melhor horário para você ir lá buscar o seu filho? Então, eu tive ali todo um conhecimento para quando eu fosse buscar hoje, né, que está comigo o Joca, eu fizesse a coisa do modo certo. Total. Entende? Então, essa é a mágica do MCI, do Manual do Cão Ideal, né? Todo suporte para você. No meu caso, eu não tinha cão. Para aí, para quem tem para resolver. Total, é muito isso, né? Eu falo que, cara, o MCI, o Manual do Cão Ideal, ele tá numa vertente que, tipo assim, ele vai te ajudar. Independente do que você tiver aí na sua casa, do que você não tiver, do que você tem que resolver, do que você não tem, ele vai te ajudar. Em alguma Com certeza. coisa, ele vai te ajudar. E aí, pô, falando nisso, né? Você foi assistindo, aí você chegou a finalizar o curso e não ter o cão ainda. Como é que foi o processo da chegada do Joca? Você já tinha terminado o curso? Não tinha? Já tinha feito todas as aulas? Já tinha feito todas as aulas, né? Aí eu procurava sempre acompanhar naquela semana o módulo, porque tinha aula online, né? Então eu queria estar por dentro do que ia ser falado ali na aula online. Então foi assim, eu devo mais aulas, eu fazia ações, o caderno tá lá todo rabiscado. A Rafa ia falando e anotando, fazer alguma coisa, né? Então quando o Joca chegou, que foi em outubro, eu já tinha assistido às aulas. Né? Já Pô, tinha assistido a aula assim. já tinha devorado, né? Já E devorado. boa. E me diz uma coisa, qual foi? Não sei se você se lembra aí, espero que você se lembre disso. Qual foi a aula que você assistiu e falou assim, meu, isso, essa aula mudou, vai mudar o jogo da minha vida? Tem essa aula? Aí foram umas duas aulas, porque o que que acontece? Quando eu vi lá adestramento e comportamento, aí eu assim, caramba, eu estava procurando tudo errado, porque eu me focava muito no adestramento. Aí quando eu vi aquela aula, eu falei assim, o que esse cara mais tem para dizer? Aí eu falei, não, comportamento, eu nunca imaginei isso. Porque eu falei, eu sempre tive cães, mas os meus cães me davam trabalho, para mim aquilo já era. O sonho de ter uma Lessie era coisa de televisão. Na minha realidade era outra. E eu já era conformada com isso. Por quê? Cães sempre foram amorosos comigo, com a minha família, mas era aquela trabalheira, né? Eu tive um cão, o Braddock, que eu falei, esse cão deve achar que ele é humano, porque quando ele via uma espécie dele, ele ficava extremamente irritado. Quando lembro que ele ficou doente uma época, a gente levou ele para o veterinário, ele praticamente, assim, vamos dizer, semi-morto. Quando nós abrimos a porta, tinha um cão, e um cão ressuscitou ele. Caramba, eu falei, gente, isso é inédito. O cão está semi-morto. Então, para mim, eram coisas normais. Eu não sabia que era possível você conseguir educar um cão. Né? Eu era totalmente leiga nisso. Então, quando eu vi ali adestramento, eu falei, poxa, eu estava no caminho errado, então agora eu estou no caminho certo. E uma outra aula também que me moldou até hoje, foi a base hoje de tudo que eu procuro fazer, eu assisto às aulas novamente, foi comportamentos
naturais e comportamentos não naturais. Porque ali eu passei a me colocar no lugar do cachorro. Exatamente. Se eu não tivesse sabido o dia que o Joca chegou aqui, eu ia fazer errado. Porque o Joca, quando chegou aqui, ele escocou na porta da minha cozinha. Se eu não tenho, tá? Se eu não tivesse feito no CI, eu já ia ralhar com o Joca. Eu ia fazer tudo errado. Tu entende? Então, essa fase, eu sabia o que, que era um comportamento natural para um cão, né? E o que, que não é natural, o cão não tem um prato de comida, né? Senão vou começar a aula aqui, né? Aí eu vou ficar com... Mas, assim, é algo que modelou a minha mente para mim poder, entende? Entender a cabeça do meu cachorro. Eu passei a ter me colocar no lugar dele, para poder entender. Essa aula, eu acho que foi, para mim, foi demais. Sem dúvida, são duas aulas extremamente importantes para a gente, né? Tanto a primeira aula, quanto essa segunda aula, as duas aulas são muito, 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 muito importantes. E eu me lembro que você, eu me lembro muito de você, que você é o seguinte, você entrava nas aulas, e aí quando você teve uma oportunidade na primeira aula ao vivo, você falou, ó, você contou a história do Mac, né, e falou, ó, eu não tenho cachorro hoje. E aí você falou, já descobri um monte de coisa que eu errei com o Mac, não vou errar com o meu próximo cão. Eu me lembro de você ter falado isso, mas eu me lembro de uma coisa que me faz mais lembrar de você, que é o seguinte: por você não ter um cão, as suas perguntas eram completamente diferentes das perguntas dos outros alunos. Então, eu acredito que a sua turma, a turma 9, se beneficiou muito com as suas perguntas. Poxa, porque... que legal, né? Eu tô falando bem real, porque as pessoas, quando elas entram, e por ter essa cabeça do adestramento, não entender a parte de comportamento que eu falo, que é uma coisa é ensinar e a outra coisa é educar, e muito do que eu falo, menos bronca e mais reforço. Então, quanto mais você ensina, mais você reforça e menos bronca você precisa dar, até o momento que você não precisa brigar com seu cachorro nunca mais. E quando você chegar nesse ponto, é porque você tem certeza que ele sabe fazer tudo que ele precisa fazer. E você ajudou muito a galera com isso, porque você não tinha o cachorro e as suas perguntas... Nossa, fico feliz com isso. E porque as suas perguntas, elas não eram perguntas pensando em resolver. Eram sempre pensando no ensino. Porque você falava, ô, Rafa, mas tá, então, beleza. Então, quando chegar, o que que eu preciso fazer exatamente para isso, para aquilo outro? Para não acontecer, para eu não ter que ficar pensando na resolução. E aí a galera foi muito pegando... Porque o show da aula ao vivo é isso, né? É, a galera pegar coisas das outras perguntas dos outros para ir montando o seu próprio quebra-cabeça. E o quebra-cabeça da turma 9, ele foi montado numa construção, e você fez foi uma das peças-chaves do quebra-cabeça, porque é sempre bom a gente ter a pessoa que não tem o cachorro, porque as perguntas são sempre muito diferentes. Muito diferentes. Muito, muito, muito. Isso é muito legal. Isso é muito louco. E aí, cara, uma coisa que eu me lembro muito também foi quando você falou que você tinha uma vontade, quando você contou essa história, falou, eu tenho vontade de mostrar o quanto eu tenho amor, o quanto esses cães fazem bem para mim, e eu queria passar isso para frente, né? E aí eu lembro que você tava meio perdido, o que que eu faço, né? Que cachorro que eu vou pegar, tal. E cara, como é que você decide? Eu quero que você conte o que que o seu cachorro faz hoje, tá? Porque eu sei, e é uma coisa muito louca, é, né? Fantástico, mas eu quero saber como que você decidiu, primeiro, ter o Joca, pegar o Joca, né? Por que que você decidiu ele, e por que e como você decidiu fazer o que seu cachorro faz hoje, junto com você, óbvio. Bem, a decisão de ter um labrador, porque o Joca é um labrador, foi porque o Mac era um labrador, então já era uma raça que eu já conhecia, né? Bem dócil, bem apegada a gente. Mas você ajudou nessa escolha, porque teve uma aula que eu perguntei para você, questão de tamanho de cães. E aí você falou, Flávia, né, o meu cão pesa tanto e fica dentro de um apartamento. Então não importa o tamanho do cão, o espaço que você tem, né?
Então, isso tudo me ajudou. Foi aí que eu botei na minha cabeça, porque eu imaginava em ter um cão pequeno, né? É, eu achava que seria melhor e tal. Eu falei, não, então, eu aplicando o que eu aprendo num cão, isso é uma realidade. Eu numa casa, mas não tenho um quintal grande, então eu tenho que dar energia física e mental para o Joca, né? Essa é o que eu tenho que fazer para poder ter um cão do porte dele. E conversando em família, não, labrador, labrador, a gente gosta de labrador e tal. Fui em busca de um labrador e aí foi muito legal, porque eu entrei num site de um canil aqui da cidade, que tem labradores, na intenção de quando quer ter filhote e tal, me informar sobre mais sobre a raça. E o desse canil pediu para mim entrar em contato com o Chico. Eu entrei em contato com ele, que ele tem uma casa de ração e umas vende cães. E entrei em contato com ele pelo WhatsApp. E o que foi legal é que pelo WhatsApp ele me deu o Joca, eu nem acreditei. E eu conversando com ele e tal, ele começou a mandar um monte de foto de cães no canil e tal. E eu, tá, legal. Bom, e daqui a pouco ele, olha, eu tenho um cão aqui, o Joca, e lá com o dono do canil, se ele te doa ele. Eu nem acreditei. Deu 5 minutos, ele falou, olha, se você tem o Joca, é seu. Bem, então aí eu fui com aquela cautela, fui primeiro conhecer o Joca, tá? Para me ver qual era o comportamento dele. Cheguei lá, o Joca com 9 meses, né? E eu fiquei um bom tempo com ele lá, ele chegou um pouco, né? E tá, eu falei, não, então agora eu vou pegar ele na parte da. Né? Já estava tudo já anotado. Isso, peguei na parte da manhã para ele passar comigo e foi sensacional. E daí, o que que eu fiz? Eu já fui aplicando para mim evitar problemas. Então, quando o problema começava a surgir, ou eu aplicava, ou Rafa, está acontecendo isso e aquilo, né? A gente conversava pelo Facebook, né? Então, eu já produzi comando, senta, deita. E aí eu fui de conhecimento aí sobre a terapia assistida, né? Já estava com conhecimento sobre comportamento. Agora eu vou correr para saber sobre leis, até porque a minha cidade não tem. A minha cidade tem sim, tá? Os pioneiros aqui em sinoterapia é a Guarda Civil, que faz um trabalho numa clínica aqui desde 2017. E eles fazem esporadicamente. Normalmente eles fazem trabalho com os Golden, a Jujuba e o Chico. E eles fazem na recepção da clínica. Então, só eles aqui. Eu não sabia onde que eu poderia ter um curso para me entender sobre intervenção assistida, atividade, o que que era terapia. E na socialização foi uma aula também muito show para mim. Por quê? Porque eu tinha medo de sair na rua com meus cães. Meus cães sempre foram cães grandes. Eu tinha pavor de eles brigarem com outros cães, né? De eu não saber controlar. Socialização para mim foi um desafio. Para mim foi um desafio. Mas é o que eu meti a cara para fazer, porque eu tinha que socializar o Joca. Todo lugar que falasse assim, olha, pode entrar cachorro, eu estava indo. Se falasse assim, ó, inauguração, traga o seu cachorro, estava eu e o Joca. Né? A gente era assim. E quando eu ia nesses lugares, às vezes clínicas, veterinárias, fazia alguma palestra, alguma coisa, eu ia e eu falava para as pessoas essa minha intenção, que eu tinha vantagem de me colocar voluntária junto com o João e tal. E nessa, nossa, Rafa, foram surgindo muitas pessoas, começaram a me indicar para ali, para cá, para colar, e eu consegui fazer um curso em Campos, aqui no Rio mesmo, né? Em Campos. Outra coisa que foi fundamental foi aquele livro que você mandou eu ler, Terapia Assistida. Vestida. Ali eu aprendi muito. Ali eu aprendi que eu preciso ter um projeto. E foi o que eu fiz. Eu Fantástico. fiz o curso. As coisas aconteceram tão rápido que eu falei assim, caramba, tá rápido demais. É, tipo, é Mas um aí ano. daí. Se for ver, é um ano. Pois é. Mas aí eu falei assim, gente, está indo rápido demais. Mas eu entendi o porquê que estava indo rápido demais. Expectativa de um cão não é igual à nossa. Então, Então eu tenho que usar logo o Joca, claro. porque eu não vou ficar muito tempo usando ele.
Então, eu falei, não, então tá dando certo, as coisas tá acontecendo certo. E aí, eu fiz o meu projeto e apresentei numa clínica, fui, e hoje o Joca é um cão terapeuta. É a minha felicidade, emocionada, É minha que é um felicidade trabalho também. satisfatório, Ele é minha tá? felicidade também. Por mais que eu não conheça vocês pessoalmente, nem você, nem o Joca, mas eu fico muito feliz por tudo isso, por ter um dos dedinhos do seu projeto, eu posso falar que é meu, né? Por você ter entrado no Manual do Cão Ideal, por você ter seguido o passo a passo, por ter aplicado no Joca, por ter. Pô, cara, eu posso falar aqui pra galera que tá assistindo. Gente, a Flávia, às vezes, ela tem uma dúvida que, às vezes, para muitas pessoas seria uma dúvida idiota, cara. Ela não tem vergonha, ela vai na comunidade nossa lá do Manual do Cão Ideal, com todos os alunos, joga a pergunta dela lá, recebe resposta da galera, posta foto dela com o Joca. Um dos conteúdos do blog do Dog é dela, contando a história dela, que eu acho que é uma história bem fantástica. Então, ela tá lá no blog do Dog também, para quem não viu, toda segunda-feira tá liberado um conteúdo novo, mas ela tá lá. E eu fico muito feliz também, eu fico muito feliz em fazer parte dessa história aí, porque eu tenho, depois que, pô, quando eu comecei a mexer com os cães, eu entendi que eu tinha uma missão na minha vida, que era melhorar a qualidade de vida das pessoas e, obviamente, dos cães dessas pessoas. E, cara, hoje eu sinto que que a minha missão está sendo jogada para frente, porque além de eu conseguir fazer com os meus alunos, eu consigo com que os meus alunos levem a minha missão para frente. Então, você é uma pessoa que tem uma qualidade de vida muito melhor do que tinha antes com seus outros cães e que dá uma qualidade de vida que o Joca talvez não teria nunca. Para Com o seu cão, talvez certeza, com ele certeza. não tivesse te encontrado, e aí foi um encontro mútuo, né? Tipo, os dois, né? Foi. Foi uma junção, né, dupla. Talvez se ele não tivesse te encontrado, ele não seria quem ele é hoje. Certeza. E Rafa, você, tá, e o Manual do Cão Ideal, né? Quando a gente fala Manual do Cão Ideal, nós estamos falando Rafa Leis. Muda os cães. Muda o tutor e suas famílias e muda muito, mudou muito a minha vida. Olha, hoje eu sou uma pessoa que eu tô aí para ter sonhos e realizar tudo pelo do Cão Ideal, tá? Eu não tô aqui para bajular, mas eu acho que elogio sincero tem que ser dado e a verdade tem que ser falada, tá? Porque hoje eu tenho assim coragem, tá? Eu corro atrás, eu vou atrás, porque e até em questão do comportamento animal, quando eu te falo daquela aula, adestramento versus comportamento, o que é que acontece? O que é o ideal, ele nos dá condições é de fazer com que aquele comportamento do cachorro, a gente possa modelar ele. Então, isso é muito importante para a gente. Mas voltando aqui falando da importância na minha vida, é que eu vou falar uma coisa para você, hein? Você vai me jogar pela primeira vez dentro de um avião. Cara, nunca pensei que Não eu ia acredito. voar. Não acredito. Entendeu? Então, é só o MC e o Rafa Leite Cara, comigo. arrepiou minha cabeça. Empolgado. Você vem, olha que eu tô arrepiado, meu Deus. Você vem para o evento presencial do final do ano e você nunca andou de avião e você. Nunca tive nenhum interesse, tá? E aí, quando já da outra vez no faro recreativo, foi muito em cima da hora, eu realmente não tive condições de me organizar para ir, né? Mas quando falou agora, aí eu conversei com meu esposo, Eduardo, é uma oportunidade de aprendizado show que vai ser para mim. Ele falou, vai embora.
E E aí eu Mano, vou que animal, cara. fazer. Vai ser. Olha, é igual eu falei para você. Eu ainda trato do meu problema emocional, né? É algo que a gente tem que estar sempre refazendo um check-up, né? Fazendo uma revisão. Então, são coragens que eu tomei depois do MCI, surpresa. E aí que eu tenho sonhos e vão se realizar, se Deus quiser. Se Cara, que realizar. Porque eu fantástico, passei a ter muitas coragem. Só o fato de eu educar um cão, igual eu falei para você, eu nunca tive um cão educado e eu achava que era normal. Então, só o fato de você conseguir educar o seu cão é massa. que É história te faz. fantástica! Eu nem imaginava isso. Nossa, Nem que imaginava, né? e nossa, cara, eu vou te falar uma coisa, a gente. É, todo evento que pô, principalmente presencial, ele é uma coisa, parece simples, mas ele é um tem que pensar e tal, e tem que vamos fazer e vamos acontecer, porque não são muitos pequenos detalhes, são muitas coisas para fazer. Eu imagino. E aí ontem a gente recebeu, eu mandei fazer os adesivos para dar para vocês e mandei fazer os crachás. E aí ontem a gente recebeu os adesivos e os crachás. É, a hora que eu peguei, eu falei assim, o cara da gráfica me trouxe, a hora que eu peguei, eu falei, nossa, mano, o negócio vai acontecer. E, tipo assim, meu, a gente já tá com todos os ingressos vendidos, não tem mais volta, sabe? E tipo, pô, receber você, que história animal, cara. Vou botar a mulher dentro de um avião, ela nunca andou de avião, que louco isso. Cara, que fantástico. Eu falo que os cachorros mudam a vida das pessoas, e as pessoas às vezes falam, ah, você tá falando isso porque você trabalha com cachorro. Não, cara, real, muda. Muda mesmo, porque mudou a minha, muda dos meus alunos, Com mudou. certeza. Nossa Senhora, que fantástico, que história fantástica. Cara, que louco. Com certeza, Nossa, amor. arrepiou minha cabeça. Mas não, e hoje eu sou muito, muito feliz mesmo. Projeto Joca Amigos. E o meu interesse foi bem na área psiquiátrica, né? E a gente leva o Joca numa psiquiátrica. Resultados têm sido positivos, a gente anota todos os resultados. E uma que eu vou te falar, é a primeira vez que eu fui na clínica psiquiátrica, nós levamos o Joca, foi algo tão positivo que a psicóloga, ela entrou de voluntária para me acompanhar quando eu fosse em outros lugares com ele, em outra clínica. A gente pensa agora em pegar uma casa de idosos, né? E ela tá junto comigo, isso... Puxa, me deixou super feliz, me deixou muito feliz. É uma parada do ganha-ganha, né? Todo mundo ganha com isso, cara. Que nem você entrou no manual, teve o Joca e foi, levou na clínica e tá, todo mundo ganha com essa. É um ciclo do bem para todo mundo ganhar alguma coisa. Muito louco, cara. Que fantástico. É Agora, isso aí, é Flávia. um círculo do bem, muito show. É. Agora me diz uma coisa. Pô, a gente só falou coisa boa, né? Você não tem. Vamos lá. Geralmente a gente passa algumas coisas e fala, Rafa, eu tive um pouquinho de dificuldade nisso, ou eu estou tendo dificuldade nisso com o Joca. O que que eu posso te ajudar nesse exato momento? O que que você falaria, Rafa? Eu tenho uma dificuldade com o Joca, que é isso. O que que você. Sim, eu tenho uma dificuldade. Bem, antes de eu te falar uma dificuldade, uma coisa que eu quero falar aqui, porque às vezes a pessoa acha assim, Pilto, pô, estou perfeito. Não. O cão terapeuta, o Joca, ele não é um cão terapeuta 24 horas. Assim como eu não sou uma auxiliar de escritório 24 horas. Exatamente. Então, Rafa, é muito legal porque ele sabe a hora que ele vai trabalhar. É muito legal. Não. Ele sabe quando ele chega na clínica, como que ele tem que se comportar. E a gente faz uma em torno de 40 minutos, uma hora, para o Joca não ficar estressado, né? Sim. Tem um cuidado muito grande com ele também.
E quando sai dali, até a psicóloga acha muito engraçado. Ele saiu da clínica, começa a balançar o rabinho para todo mundo, parece assim, né? Agora acabou, né? Eu já posso brincar um pouquinho. A gente já nota a diferença. Já Ou sai seja, doidão. sabe a hora de trabalho dele, né? Total. Então, ele tem coisas para sempre ser trabalhado, treino tem que ser sempre treino, né? Então, tem sempre uma corrigir. E uma coisa que eu percebi, eu sempre treinei um petisco. E eu tirei os petisco, né? Ele já senta, ou deita, ou fica, ou aqui, faz sem necessidade do reforço da comida. Né? O reforço agora é carinho e o tom de voz. Então, eu uso agora o carinho e o tom de voz com ele. Mas esses dias eu não lembro bem o que, que eu fui fazer com ele, e aí eu fui tentar dar o. E eu notei que ele estava mordendo a minha mão. Toda vez que eu ia apagar ele, ai, poxa, ele estava bruto. Eu não sei se ele estava empolgado, né? E aí eu falei, caramba, ele não era assim, né? Então, é aí que eu penso, o que, que eu faço nesse caso? Para ele voltar a pegar devagar, né? Devagarinho, sem morder a mão. Boa, bem legal. Primeiro, a gente tem que entender qual foi todo o momento, né, que o Joca teve esse comportamento, se foi um momento que ele estava muito ativo, se ele estava com, a gente já fala do drive, né? Se ele estava com o drive muito alto, isso pode levar o cachorro a uma excitação e ele vinha mordiscar, machucar um pouco a mão, tá? Então, de rápido, assim, aconteceu isso, pô, Rafa, não deu tempo de pensar, tal, aconteceu. Existe uma forma de pagar que, ao invés de você dar na boca com o dedo, você paga com a palma da mão aberta. Então, você põe o petisco na palma da sua mão e você expõe a palma da mão para que ele possa pegar. Essa é uma forma bem legal. Agora, com o tempo, o que que você começa a fazer? Você pode ir fechando a palma da mão para ir recompensando também, né? E aí, o que que você mostra para ele? Espera ele abaixar um pouco, bem mais o drive. E aí, você espera ele acalmar. Deixa ele. Você entender que ele tá calmo. Se ele ficar toda hora assim, ó, tipo, tentando pegar o negócio da sua mão, você não dá. Não precisa falar nada. Fica quieto, vai só. A hora que você sentir que ele deu uma leve afastadinha, aí você abre e paga. Isso você vai condicionar ele que não é ficar ou tentando morder ou etc tal, que ele vai conseguir pegar o que está dentro da sua mão. Então, se ele afastar, se ele der uma pequena afastada, você reforça ele. E com o tempo, você volta a reforçar ele com Então, vamos supor, ele afastou. Aí você expõe, vai expondo a mão, não a mão, e sim mais o petisco. Então, o que que você pode fazer? Você pode pegar aquele stick, né, do petisco e deixar ele bem, vamos supor, bem. Deixa eu pegar uma caneta. Vamos supor que você vai dar via, tipo, via stick, assim, né? Então, ele tá bem distante da sua mão. Ele vai pegar aqui primeiro e depois ele vai tentar vir na sua mão toda, né? Para ele pegar tudo. Então, com o tempo, você vai diminuindo o tamanho do petisco. Quanto mais ele vai na manhinha, mais você vai diminuindo, tá? É óbvio que a gente está fazendo uma margem de segurança para a boca do seu cachorro, mas começa com a mão aberta, o petisco pequeno, depois você fecha, mostra para ele que quando ele dá uma afastada, você vai reforçar, e aí depois você vai nesse treino aqui. Tem uma outra parada que é o que eu faço muito com a Scully, de não pagar diretamente na boca dela e não fazer ela vir pegar na minha mão. Por quê? Aí entra uma parada do comportamento natural. Em comportamento natural, não tinha ninguém lá para dar comida na boca do seu cachorro. Ele Epa. tinha que se virar. Então, o que que eu faço? Pô, vamos trazer o comportamento natural para dentro da minha casa. Como que eu posso fazer algo que eu esteja no contexto e trazer um pouco pro natural? Ao invés de você dar na boca, você joga. Né? Então, o começo, você mira no focinho, no olho, quanto mais próximo assim, você mira para jogar nele. Então, ele vai, com o tempo, ele vai ficar malando, ele tum, vai começar a pegar no alto. Ao pegar no alto, ele já volta o foco não para sua mão, e ele volta o foco para sua cara. Quando você fica dando sempre na mão, provavelmente quando você põe a mão, ele come na sua mão. A hora que você tira a mão, o foco dele volta para a mão e não para pro seu. Exatamente, volta para a mão, isso mesmo. Então, quanto mais o foco do seu cachorro estiver
em você, e quando eu falo você, no seu rosto, no seu ombro, né? E não na sua mão, mais fácil fica as coisas para você. Principalmente para um trabalho à distância, né? Porque se você está trabalhando com ele à distância, ele tende a te olhar no olho e não olhar na sua mão. Aí fica tudo mais fácil. A mão é uma consequência, né? Eu acho que você pode usar bastante o clicker também para esse trabalho de afastar. Afastou, você clica e reforça. Afastou, você clica e reforça. É, ele veio, mordeu, legal. Então, reforça, clica e reforça. Clica e solta tudo. Sempre, sempre aquela parada. Treinos curtos, treinos rápidos. E evoluindo gradativamente. Colocando as dificuldades gradativamente. Ótimo. Exercício. Boa, beleza. É, já vamos treinar. Já começa. Treino. Treino e paciência. Essa é a parada. Com certeza. Muita paciência. Isso aí é a chave também, é ter paciência. Boa, show de bola. Bom, cara, eu acho que o nosso papo vai até altas horas, né? Se a gente deixar, a gente fala. Ah, se deixar, vai embora. Vai embora. É muita coisa, né? Muita história, muita coisa boa para se conversar, né? Verdade, muita coisa muito boa. É, mas eu queria te agradecer e não alongar muito nosso papo, porque eu quero guardar esse papo para o nosso evento presencial. Vai ser muito legal, a gente vai bater um super papo. É, venha, você vai vir, cara, só de ver que. Só de você Mentira, eu tô chegar, ansiosa. botar você dentro de um avião e você vai Pois chegar. é, falta um mês certinho, né, Rafa? Um mês certinho. Exatamente, um mês certinho. Um mês e um dia. Não, mas para mim de avião já na véspera. Ah, Então, para mim embarcar no avião, falta um mês um certinho. mês certinho, boa, show de bola. Fantástico. Mas eu queria te agradecer e já te reconhecer. Reconhecer todo o seu esforço, reconhecer toda a sua dedicação, reconhecer toda a sua vontade de se tornar quem você está se tornando pessoalmente e reconhecer quem você tornou, o cachorro que você tornou. Você pegou o Joca, você adotou ele, você pegou ele com, pô, um cachorro que não tinha nada do que ele tem hoje, que veio com algumas coisas que você precisou treinar, trabalhar. Então eu te reconheço por isso e eu sou muito grato de ter você como minha aluna, cara. Muito grato mesmo. E ainda mais pelo projeto que você criou com o Joca Amigos, né? Qual que é o Instagram do Joca para a galera seguir o Joca? É, ele tem agora do projeto Joca Amigos e tem o Joca Labs. Joca Labs eu ponho mais o dia a dia dele, né? E o projeto Joca Amigos aí eu ponho já mais relacionado mesmo ao trabalho que a gente faz na clínica. Show, e quem quiser seguir você aí, entra no Joca Labs, no Joca, Ótimo. segue todo lugar aí. E se precisar, a Flávia vai pegar um avião e vai lá na clínica ajudar a clínica. Com certeza, poxa, vai ser maravilhoso. E vai levar o Joca junto. Ó, vai que, né? Isso acontece. Ó, o pessoal da clínica lá, aqui de São Paulo, tá pedindo pra você vir com o Joca. E aí? Vai ter que botar o Joca no avião, vem você e ele. Show de bola. Tá vendo? Ah, vai ser bom demais. É bom demais. Muito legal. Eu te agradeço muito por esse bate-papo. Acredito que quem estiver ouvindo ou vendo, né, esse bate-papo aqui, se estiver ouvindo no podcast, se estiver vendo no Facebook, no YouTube, sei lá, cara, a galera vai te agradecer também. Eu acho que nada melhor para te agradecer do que deixar um comentário embaixo. Tipo, pô, comenta alguma coisa aí para Flávia, gente. Ela tá fazendo um trabalho tão fantástico, ela merece isso, né? O Rafa, na verdade, eu que te agradeço muito, muitíssimo mesmo. Poxa, foi muito legal conhecer você e foi assim, eu conheci o Rafa Leite e as pessoas também que vieram depois e tornaram junto comigo possível também o projeto Joca Amigos. Mas eu tenho que te agradecer muito mesmo. Eu sou sua aluna e fã, né? É isso, eu que Muito sou, cara. legal, obrigado. É fantástico esse teu trabalho, tá? O Manual do Cão Ideal, ele foi uma coisa muito bem elaborada, tá? Vamos falar aí tecnicamente. Uma linguagem muito simples, tá? Mas atinge o objetivo além da expectativa. É só isso. Essa tem que dizer sobre o MCI.
Muito obrigado. Isso foi um projeto que não foi criado só por mim. Hoje eu estou sozinho, mas não foi criado só por mim. E eu reconheço também quem começou junto comigo, o Cadu e a Cris, né? Eles fizeram parte, né? Na verdade, eles fizeram grande parte do negócio. Hoje eu estou tocando sozinho a parada, porque eles decidiram outros projetos, né? Que são projetos fantásticos também. Eles têm projetos sempre muito fantásticos. A Cris é um amor, ela é um docinho. E eles fizeram parte, eles construíram esse grande prédio junto comigo, que cada dia sobe mais, mas eles foram uma base bem forte do meu alicerce, posso falar isso sem dúvida alguma. E, pô, eu aprendi tudo que essa eu sabia a parte do conteúdo, né? O conteúdo eu tinha. Por mais que eu estudo bastante, então estou sempre estudando, meu conteúdo sempre foi muito atualizado, porque eu sempre, pô, e eu tenho uma parceira dentro de casa que me ajuda muito, que é a Anne também. Ela gosta da parada, então sempre que ela encontra alguma coisa diferente sobre cães, ela me manda. Então isso me ajuda bastante a manter o meu conteúdo sempre muito atualizado. Mas essa parte de câmera, programação, subir vídeo, descer para a plataforma, fazendo seu curso, cara, eu não sabia nada. Eu era cru e hoje eu já posso falar, cara. Hoje, se não fosse eles, eu não teria conseguido fazer metade do que a gente fez, do que eu fiz e do que eu venho fazendo agora, principalmente sozinho. Então é uma parada que é todo mundo, é uma ajuda, é uma comunidade muito grande, né? Então, tipo, ó, o pequenininho envolveu você, aí já envolveu a psiquiatra, e daqui a pouco você já tá em São Paulo com o Joca numa outra clínica e o negócio acontecendo. Aí daqui a pouco você já tá palestrando em Harvard junto com o Joca, já pensou? É tudo sonhos, mas é que eu falo, é verdade. Os sonhos motivam a gente a seguir caminhando e a seguir pensando e voando, né? Eu acho que isso é muito uma coisa que eu falo, né? E é isso, cara. Muito obrigado, Flávia, por ceder aí mais quase uma hora de bate-papo aí, tomar um pouco do seu Que dia. legal, passou tão rápido. Tomar um pouco do treino aí que você deve fazer com o Joca toda noite. Me diz aí, como é que é a sua rotina hoje? Pra gente fechar, vai. Eu vou perguntar a sua rotina e aí a gente fecha. A rotina, ele é assim. Petrópolis é um lugar muito frio, tá? Então, às vezes, eu acabo até da rotina. Porque questão de treinar o Joca, para mim, tem que ser na parte da manhã. Mas eu trabalho. Então, treinar a Joca, levantar 5h30. Que aí dá tempo de eu treinar ele para eu poder ir para o trabalho. Eu trabalho de 8 às 18. Aí eu chego em casa, tenho também um outro trabalho em casa, que eu tenho parte de confeitaria. Então, assim, eu sou bem elétrica. E é bom, eu gosto, sabe? Eu gosto. Aí a maioria das vezes tem que ser na parte da manhã. Tem que ser na parte da manhã mesmo. E aí eu passei, por eu ser elétrica, eu ter os afazeres, a gente aqui em casa ser todo mundo elétrico, eu faço aquilo, eu delego obrigações também. Tá. O esposo me ajuda muito. Aí aquele dia que não dá para mim sair com o Joca, ele sai com o Joca, ele filma o Joca para mim, ó, eu tô aqui, ó, o Joca tá na rua, super legal, muito bom mesmo. Show de bola. Todo mundo muda, né? É uma parada que acontece para você, mas você faz a família mudar também, para todo mundo ter um cachorro A perfeito. família toda colabora. Show de bola. Flávia, muito obrigado. Pô, até a próxima, né? Não é até mais, é até a próxima, que seja breve. É isso aí, então. Show de Até o bola. dia 27, mas antes a gente vai se falando, é pelo Face, não tem jeito, né? Tá sempre em contato. Show de bola. Gente, para você que ficou aqui até agora, meu muito obrigado para todos vocês. Então, não deixe de deixar sua mensagem para a Flávia aqui falando, contando, conversando com ela. Não deixe de seguir o Joca também lá no Instagram. O Joca tem duas páginas. Eu vou deixar nos comentários aqui o Instagram do Joca para vocês seguirem ele, acompanharem o trabalho que a Flávia faz junto com ele, beleza? Eu fico por aqui e essa foi mais um papo de impacto. Todas as quartas-feiras ao meio-dia, beleza? Então, vamos que vamos. Valeu, Flávia. Até dia 27 no evento ao vivo. Na verdade, dia 26 que a gente vai fazer uma bagunça um dia antes à noite. Se Oba! você Oba! estiver chegando, chega para começar. Valeu? Então é isso. Fui. Grande beijo a todos vocês.